sabem fazer. Go, go! Vocês três são mesmo as últimas defesas que o planeta tem a oferecer. É, foi legal enquanto durou. Ai, não. Essas criaturas rosas macias não são páreo para a alta sobrecarga. Galáxias inteiras se curvam perante mim. E vocês não serão uma exceção. Digam adeus ao seu planeta. E diga adeus ao seu Omnitrix. Não! Esse é o meu DNA! Esse é o meu relógio! Eu sou o Lorde do Império Fulmine! Eu sou o poder supremo do universo! Eu sou o Ben Tennyson! E você se deu mal! Você estava lutando contra nós quatro! Blitz, agora! Oi! Não! Funcionou? Bem? Conseguiu, Ben. Aquilo foi o máximo! Estou orgulhoso de você. Ei! Você socou aquele cara direto pro espaço! Gente, precisamos sair daqui. O quê? O que tá acontecendo? O Omninúcleo está se reiniciando. Um surto de energia enorme vai passar por todo o sistema. E na última vez que isso aconteceu... Outra dele, o tchau tchau. Rápido, subam! São todos tubos de alienígenas. Qual o tamanho dessa coisa? Não vamos ficar pra descobrir. Uou! Isso foi muito irado! O que você está esperando? Eu sei que o Vilgax é o maior vilão idiota, mas ele estava certo sobre uma coisa. Eu não sei nada mesmo sobre o Omnitrix. Acabou de salvar o planeta inteiro. Só confio em você para usar o Omnitrix. E você mesmo disse, é seu DNA, seu relógio. E vocês precisam ficar juntos. É, verdade. A gente é muito bom, não é? Espera, o que houve com o Glitch? Beleza, Glitch. Pode sair agora. Será que a reinicialização consertou o Glitch? Será que ele se sacrificou? Glitch? Oh, parece que temos um novo membro na família. Ana Lúcia Menezes, Júlio Chaves, Matheus Cariano, Léo Rabelo, Marcos Jardim, Duda Ribeiro, Bruno Rocha, Flávio Bach, José Leonardo e Samir Murad. Direção de dublagem, Bia Barros.